A saga Godet foi popularizada nos anos 50 pela Dior. Se trata de uma saia rodada com cos alto e ajuda a disfarçar os quadris mais largos. Você quer ter essa peça no seu guarda-roupa? Eu sou Amanda Gregório e no Dicas de Moda de hoje eu vou te ensinar a fazer essa peça. Precisamos de 2 metros de malha, uma fita métrica, um giz e uma tesoura de tecido. Primeiro, dobramos o tecido 2 vezes e dividimos o tamanho da cintura total por 4. E marcamos os resultados no tecido com giz. Logo depois, vamos medir o comprimento desejado e marcar no tecido. Cortar as marcações na parte do tecido que sobrou, vamos cortar o cos, no tamanho total da cintura, com o dobro da largura desejada. Aí é só costurar a saia e está pronta. Esse foi o Dicas de Moda de hoje. Um beijo e até a próxima!